cidade é esta? É São Paulo do futuro? Não, é o programa do Serra e do Pita. Pura fila, metrô até Jundiaí, agência espacial. Enquanto isso, na vida real, você continua sem emprego. O seu salário está arrochado. Eles acabaram com a sua aposentadoria. É tudo farinha do mesmo saco. Só a luta muda a vida. Vote Valer Arcari. Contra Burguês, vote 16. PSTU.